super bolo de cenoura com chocolate que já sai recheado do forno. Hoje eu vou fazer um bolo pro nosso café da tarde aqui em casa. E olha, percebe que o estúdio tá um pouco diferente, né? Então vamos lá, porque hoje é pro nosso café da tarde, é pra casa. No liquidificador, uma xícara de chá de óleo, 3 ovos inteiros, uma xícara de chá de açúcar. Nós vamos acrescentar 3 cebolas. Opa, cebola? 3 cenouras. Cenoura inteiras aqui, ó. Cortei em pedacinhos pra ajudar a vida do meu liquidificador. Eu vou bater essa primeira parte e depois coloco o restante, né? Pra facilitar a vida do pop. Certo. Tudo batidinho. Agora eu vou passar pra uma travessinha aqui, ó, pro nosso bowl. Certo. Com creme bonito, hein? Com creme bonitão. Aqui, pessoal, já passei por uma vasilha e vou acrescentar 2,5 xícaras de chá de farinha de trigo. Vamos acrescentando aos poucos e misturando na nossa massa. Meu assistente já deixou tudo misturadinho e agora eu vou acrescentar granulado aqui na nossa massa. Porque bolo de cenoura bom é bolo de cenoura com chocolate. Então vou colocar aqui um pouquinho de granulado. E vou mexer. Vou acrescentar uma colher de sopa de fermento para bolo. Vou misturar tudo muito bem. E agora é só passar essa mistura para uma forma já untada, manteiga e farinha. Certo. Nossa massa pronta, agora é só levar pro forno pré-aquecido 180 graus, deixar lá por mais ou menos 35 minutinhos. E tá pronto o nosso bolo. Olha que lindo, ainda tá um pouquinho quente. Este momento aqui é o momento da cobertura. Vocês preferem com cobertura ou sem cobertura? Ah, eu vou no time de 100, hein? E você? Eu também, 100. Assim, Beth? Assim. Tá, então eu vou deixar o meu bolo assim. Se vocês quiserem, pode fazer uma coberturazinha. Ou não, porque aqui, né, o Guel, a gente já colocou pedacinhos de granulado. Então ele já tá um bolo de cenoura. Olha como tá fofinho. E tá quente ainda, hein? Tá bonito. Tá bom, Beth? Tá bonito, não tá? Tá bonito. E já tá com granulado de chocolate. Ah, é, ué. Já tá no... É. Ó. Tá show de bolo. É isso aqui, ó. Fofíssimo. Fica super, super molhadinho. E ó. Mó. Meu Deus do céu, deixa eu pegar um pedacinho aqui. Eu já tava beliscando, pessoal. Eu já tava comendo umas casquinhas, tirei um pedacinho, tirei outro pedacinho. Porque tá simplesmente muito bom, o cheiro tava maravilhoso. E bolo de cenoura com chocolate assim, fica melhor que bolo de cenoura com cobertura. Comenta aqui se você prefere bolo de cenoura com cobertura de chocolate ou sem cobertura. Eu acho que desse jeito eu prefiro sem cobertura mesmo. Vocês fizeram uma boa escolha, hein? Sim, é melhor, viu? É. Eu vou pegar aqui o meu cafezinho, tomar o meu lanchinho da tarde. Tarde quase noite, né? Porque já são 6 horas aqui. Um beijo, até a próxima. Tchau!